pertence. I voltei de taste. This influence. The way I came me close. Stop it close in your main to baby. I you know my body never easy to your play. My game express your voice. And now I see my name. My name. I am gonna make you walk me in the town. Leave her town now, baby. You work for me. I am gonna make you walk me in the town. Leave her town now, baby. You work it for me, baby. Up in the town, up in the town. Up in the town. E aí, pessoal, tudo bem? Bom, hoje eu vim aqui falar sobre um tema que é a criolipólise caseira. Bom, vocês estão achando que o vídeo aqui eu vou falar como fazer. Não, eu vou dar uma dica pra você não fazer. Recentemente, eu vi hoje mesmo, a Karen Bacchini postando no Instagram, que tá uma trend agora no TikTok, onde o pessoal tá fazendo a criolipólise caseira, que é o congelamento da gordura, né? Ela veio explicar... Também é porque hoje todo mundo, o pessoal quer fazer tudo que é caseiro. Só que, gente, tudo tem risco. Por isso que existem profissionais na área. Eu tô falando isso pra você não ter problemas futuramente se você for tentar fazer pra não ter hematomas. Por quê? Tem uma pessoa, Linda Evangelista. Ela fez o procedimento com profissionais e ficou com o corpo total. Ficou com o corpo deformado, né? Porque, assim, pelo que a Karen me explicou. Acabei me explicando. Falando que o quê? Essa criolipólise caseira, o que que é? O pessoal tá congelando garrafas e deixando na região pra congelar, pra expelir, né? Só que tem a questão, assim, dos hormônios e tudo, que às vezes a célula, ela interpreta de outra forma, né? Que ela inverte e triplica, duplica a gordura ali nessa região e ela pode deformar o seu corpo. E depois você vai ter que fazer uma lipo. Você vai ter que gastar um dinheiro com lipo. Então, assim, é pro pessoal tomar cuidado com essa criolipólise caseira. Porque, gente, existem, por isso que existem profissionais em tudo na área. Pra não ter problemas futuros, né? Que eles estão fazendo certinho, estudam pra isso. Não é só ali pra tirar o dinheiro e fazer a pessoa de trouxa. Não, é uma pessoa especializada naquela área. E eu vou mostrar um vídeo agora da Karen, no qual ela gravou, explicando referente sobre isso, tá? Pra vocês entenderem melhor. Por quê? Porque a Karen, ela fez a criolipólise. E o dela, ela tava explicando que tem gente que dá certo e 0,2% dão errado. E ela foi desse 0,2% que deu errado. E atualmente ela fez o procedimento da lipo pra retirada. Então ela tá fazendo, mostrando o story dela, pro pessoal ficar mais esperto pra ver que mesmo, às vezes, na clínica profissional, às vezes pode ocorrer. Só que você tá fazendo com um pessoal específico, especializado, estudado, pra conseguir reverter essa história. Agora você vai fazer uma coisa caseira em casa. Tipo, gente, tomem cuidado em tudo que vocês leem na internet. Não é tudo que lê na internet que é pra fazer. Ó, pra vocês verem, ela tá toda enfaixada. Agora eu vou mostrar pra vocês o vídeo no qual ela fala sobre a criolipólise caseira pro pessoal tomar cuidado. Uma parada hoje pra vocês, pessoas não sensatas, que não tem nenhuma noção. E talvez vocês espalhem essa mensagem por aí. Não, pra você é sensato. E aí você espalha essa mensagem pros não sensatos. Agora é trend no TikTok fazer a criolipólise caseira, que é... consiste em você pegar uma garrafa d'água e você congela a garrafa e aí você fica congelando a sua barriga por tantas horas, eu não sei direito, mas... E aí você... Tem várias meninas postando antes e depois que a gordura diminui. Gente, criolipólise, quando feita no dermatologista, no consultório, tem um monte de coisa que elas fazem pra que a pele não queime, pra que não dê reação contrária, e que é muito importante você fazer, que o dermatologista responsável, um esteticista responsável vai fazer na sua pele. Tem um filme que passa, um produto que passa, depois ela faz uma massagem muito importante, aquela massagem é muito importante pra não dar ruim, e nada disso vocês estão fazendo, vocês sabem fazer, vocês não sabem o que vocês estão fazendo. E eu vou contar pra vocês uma coisa que eu não contei ainda, porque vai ter um vídeo no canal e tal. Eu fiz a criolipólise com a companhia mais segura que tem no mundo, que é a CoSculpting. E 0,062% dos casos com a CoSculpting pode dar errado, porque o corpo ele
pode, em vez de que é, tirar essa célula de gordura, ele pode entender aquela célula como uma célula que ele quer manter e duplicar, triplicar, quadruplicar o nível de gordura ali naquela área. E foi o que aconteceu comigo, eu fui o 0,062%, prazer. Mas isso feito no consultório dermatológico, com a esteticista certa, com tudo certo, com a marca mais responsável do mundo. E foi por isso que eu acabei fazendo uma lipo. Porque quando o seu organismo rejeita o tratamento e age de uma maneira contrária, a única solução é a lipo. É o único tratamento. Então eu sei que tem muita gente achando a trend muito legal, mas imagina, se eu fui no dermato e deu errado com todos os procedimentos certos, imagina qual é a porcentagem de menina e de menino que vai passar essa garrafa com a gordura, não fazer os procedimentos certos, não usar da maneira certa, na temperatura certa, e vai acabar com esse problema que chama hiperplasia paradoxal. E lembrando, novamente, que este problema não é alguma coisa que vai sumir. Se, tipo assim, a gordura localizada, ela vai crescer de uma maneira absurda. Eu vou mostrar pra vocês no vídeo que eu vou fazer fotos de antes e depois do que aconteceu comigo. Ela virou gordura dura e a célula começa a se multiplicar e fica enorme. Parece que você tá grávida do alien, tá? E imagina a quantidade de pessoa que vai ter esse efeito contrário e você tá achando que funcionou, mas esse efeito ele aparece em até um ano. Tipo assim, então daqui a 6 meses você vai fazer e vai ver que deu errado. E aí você vai fazer o quê? Vai pagar lipo? Antes de fazer isso, Então assim, a Karen ela fez esse vídeo no store, né, gravando mais ou menos por cima, explicando os riscos que tem dessa criolipólise, né? Que tem uma porcentagem de gente que pode fazer o procedimento e isso dá errado. E mesmo com produtos corretos, específicos e tudo, o pessoal fazendo essa questão da caseira, que é deixar, por exemplo, que ela falou, deixar uma garrafa congelada ali por um bom tempo na sua região onde você quer congelar a gordura para expelir, vai acabar criando um hematoma ali e ela pode triplicar, duplicar, porque ela vai começando a crescer. E o seu corpo pode ficar deformado, então, e você pode queimar a sua pele, que dá queimadura de terceiro grau, que é muito perigoso. Então, assim, gente, vocês têm que fazer tudo pensando na sua saúde, entendeu? Façam as coisas com consciência, não é tudo que tá na internet que é pra fazer. Então, é só tendo a racionalidade da noção, tenha noção das coisas. E ainda mais sendo influencer, pessoal que publica essas coisas no TikTok, tome cuidado, você está influenciando uma pessoa a prejudicar a sua saúde, entendeu? A ter risco ali nessa saúde, colocá-la em perigo. Então, seja um influencer coerente, não seja um influencer incoerente, entendeu? Faça as coisas com sabedoria. Se não tem certeza se vai levar risco, não incentive.